Salve, moçada do YouTube, Symphony Hell na área com um gameplay comentário de Quake Champions pra vocês. Esse joguinho aí que resolvi dar aqui a minha análise, né? Dar aqui o meu parecer, meu ponto de vista. O que eu tô achando do jogo até agora? O Symphony Hell adquiriu aí a versão de acesso antecipado. Tá aí com todos os campeões desbloqueados e tal, inclusive o Doom Slayer, né? O Doom Guy. Mas esse é um incentivo pro Symphony Hell comprar. Enfim, cara. Vamos às análises do jogo. Que é o que interessa neste vídeo. Enquanto eu vou falando aqui, tá rolando de fundo aí um Team Deathmatch. Minha melhor partida no Quake Champions até agora. Eu sou um baita no baço do caralho nesse jogo aí. Né? E eu vou logo começar pelo primeiro ponto desse game. O primeiro ponto desse game é o seguinte, cara. Não é um game tão simplesinho de se jogar como parece. O cara pode pensar, não, é Quake, é só correr feito um louco e atirar. Não, o teu boneco aí, o teu personagem, o teu char, né, o teu campeão, ele tem aí, dependendo do campeão, tem 100 de vida, 125, 150, 80 de vida, dependendo de quem você escolher. E aí você tem 50 de escudo. Se você pegar um escudo maior que tem no jogo, você vai ficar aí com 100 de escudo e esse escudo vai decrescendo até ficar em 50, ok? Porém, a jogabilidade é muito rápida, é muito frenética, é um negócio de doido. Quem gosta de Quake, quem curte Quake vai lembrar, inclusive os mais old schools, né? Eu nessa época não jogava Quake, não sei dizer, né, como é que era, tudo e tal. Mas dizem que esse Quake aí, Champions, ele tá muito nostálgico, ele tá se parecendo muito com o Quake 1. Confere essa informação? Bom, não sei. Só sei que tá muito bacana de jogar. A jogabilidade realmente é muito gostosa, porém é muito frenética. Graficamente, visualmente, o jogo tá muito bonito. Eles sempre estão melhorando aí os gráficos do jogo, com atualizações na engine. Se eu não me engano, parece que é a Inditech 6, né? É, parece que é, porque a Inditech 5 é a do Doom, enfim, não sei. Só sei que foi assim. Essa engine aí do Quake Champions, eles estão melhorando todos os dias, né? Estão fazendo updates e tal. E aí, visualmente, está muito bonito. Né? Se você for jogar, por exemplo, no Ultra aí, com todos os gráficos no talo, vai ficar mais bonito ainda. Porém, não é qualquer PC que roda esse jogo free to play. Eu acho, na minha modesta opinião, que eles deveriam dar um downgrade nesse jogo para todo mundo poder jogar de boas, entendeu? Porque tá, é um game que tá em fase beta ainda, é. Só que mesmo na fase beta a gente já vê que ele não é para qualquer PC rodar. Ele vai dar um gargalo em algum momento. Ainda mais quando tu tá tretando contra um player assim, tem fogo, explosão, tem um campeão lá que solta uma gosma. Aí solta uma gosma e fica uma loucura aí, viu? Aí dá uma queda de FPS. Então eu acho que ele deve fazer o mais otimizado possível para todo mundo, para o máximo de pessoas conseguir jogar. Mas é um beta. Vamos torcer para que eles façam isso, né? Eu joguei o jogo tranquilamente aí no Ultra, sem nenhum problema, só que a gente sabe que FPS online tem que baixar os gráficos e caprichar na performance para você poder matar de boas, né? E confesso que é um game que eu estou aprendendo a jogar. Essa partida aí foi uma entre tantas e tantas e tantas que eu consegui extrair uma gameplay, porque realmente, pra mim, pelo menos aqui, aí eu vou entrar no outro ponto que eu queria abordar, né, neste vídeo. O lance do netcode, cara. Netcode. Tem os servidores de São Paulo, tem os servidores da West Virginia, Geórgia, tem um monte de servidor, um monte de master server que tu se conecta e tu procura partidas. Né? Ok. Beleza, legal. Só que jogo tão rápido como esse aqui, tão frenético como esse, tu já com ping alto, velho, fudeu.
Tu não consegue ter uma boa experiência, entendeu? Tu não consegue matar legal. Tu sempre vai ter uma bronca de conexão. No meu caso, eu tô jogando contra os gringos aí nessa partida. Eu tô jogando em torno de 140 de ping. Tá de boa, tá aceitável. Porém, já joguei com menos ping e realmente é melhor. Então, se eles puderem caprichar mais um pouco do jogo, lapidar pra, ou deixar ele mais cadenciado um pouquinho, ou então melhorar o matchmaking aí de alguma forma pra quem tá com ping um pouco, veja bem, não é dar vantagem pro cara. Mas já que não tem muita gente jogando no Brasil, por exemplo, os brasileiros vão se conectar nos servidores americanos, dá um pouquinho de balanço aí nesse ping alto, é pra galera poder jogar em paz, né? E já vai entrar na outra reclamação que eu tenho em relação a este jogo. Eu não sei o que acontece. O jogo na Bethesda Launcher, ele é de graça. Aqui na Steam não foi lançado ainda. Porém, cara, quase não tem nenhum BR jogando. É muito difícil achar sala BR. Você passa 4 minutos procurando uma sala BR e você não encontra. Gringo até que você acha com uma certa facilidade, diga-se de passagem. Mas BR é aquele negócio meio chato. Parece que a galera não adere, entendeu? Não aderiu ainda. Eu acredito que seja por causa do launcher da Bethesda, que não é tão conhecido assim como a Steam, como a Origin, como a Ubisoft. Até o Ubisoft não é tão conhecido assim, né, cara? Realmente, em termos de launcher, clientes para jogos, é a Steam e a Origin, né? Bom, mas a Bethesda, eu acho que eles começaram a fazer o Quake Champions no Bethesda Launcher e viram que se deixassem por lá, não ia ter uma adesão legal. Então eles resolveram fazer o acesso antecipado aqui na Steam e resolveram colocar esse beta, né, e tal. E praticamente quem compra, no meu caso, que comprou os campeões, todos eles, é um pacote legal. É um pacote que você tem todos os campeões do jogo, todos os presentes e os que virão, entendeu? E tem um monte de customização que você ganha lá, enfim, perfumaria, né? Porém, é legal você ter a chance aí de testar o beta antes de ser lançado e dar algum tipo de feedback, né? Participar de alguma forma no desenvolvimento do jogo com alguma opinião. Eu brevemente vou encaminhar minha opinião lá nos fóruns da vida do jogo, mas de antemão eu estou compartilhando aqui com vocês o que eu achei do jogo. Jogo legal, jogo bom, entendeu? Tem toda uma promessa, um potencial do caralho para vingar e para se tornar um jogo bastante jogável. Porém, essas coisas devem ser melhoradas, entendeu? O gunfight, embora o cara tenha cento e tanto de vida com escudo, o cara morre muito rápido. O time to kill tá muito rápido, entendeu? Então acho que ele deve deixar o time to kill mais longo. Aí assim você tem chance de reação, né? E é como no Doom, por exemplo. No Doom você tem um time to kill mais longo e você tem chance de reagir, chance de fugir, chance de revidar. Aqui tem horas, eu não sei se é por causa do ping, né? Enfim, tem horas que é insta kill, cara. Tem horas que tu troca com um cara e é BAM! O cara te leva. Mesmo tu estando com life cheio. Enfim, vai saber o que que é, né? De repente é uma dessas coisas aí, né? Eu atribuo ao time to kill que tá um pouco absurdo ainda. Certas armas, por exemplo, as metralhadoras, elas deveriam ter um time to kill mais rápido pra incentivar a galera a usar elas. Agora, as rocket launcher da vida e as shotguns e a ray gun, por exemplo, elas tem elas que são absurdas, entendeu? Matam com um tiro só. Mesmo o cara estando com life cheio, dá impressão, né? Não sei se é com tiro só realmente. Porém, para resumir o papo, gostei muito do jogo. Eu tinha sérios problemas de jogar no Bethesda Launcher, dava um lag do caralho pra mim. Nessa versão aqui antecipada da Steam, eu tô conseguindo jogar, vamos dizer, não de boas, mas ok, né? Mais ou menos. Mais para mais do que mais para menos. E estou me divertindo na medida do possível quando pego uma sala com ping legal. E assim vamos jogando. Galera,
Vamos. Quando lançarem na Steam esse jogo, bora baixar e bora jogar, porque realmente é um jogo que tem muito potencial, né, pra conquistar a galera. Então vou ficando por aqui, um forte abraço e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu e fui! -se.